Bom, eu não vou nem fazer cerimônia, porque assim, eu sei que não vai brilhar e você sabe que não vai brilhar, tá? E vai vir 68% de AV, tá? Você sabe, pô. Não tem jeito, a psicologia reversa, ela funciona muito, tá? Ela funciona, você viu, né? Você viu a minha jogada de mesh, né? Eu joguei a expectativa lá embaixo, tá? Joguei lá embaixo a expectativa, tá ligado? Lá embaixo a expectativa pra fazer o Pokémon ficar puto comigo. Falar, quer saber? Eu vou brilhar então, tá ligado? E ele vem e brilha pra tu, pô. Não tem jeito. A psicologia reversa, ela funciona muito, cara. Ela funciona muito, tá bom? Ela funciona muito. Eu já sabia que ia brilhar. Eu só falei o contrário pra deixar ele com raiva, entendeu? Pra cutucar o charme, tá ligado? Não tem jeito, tá? Não tem jeito. É isso. Aprendam com o mestre, tá bom? Só aprendam com o mestre. O seu mestre está falando, moleque. Aprenda. Aprenda. Que tipo de macumba que você usa, eu não posso falar porque é segredo, pô. Um mágico nunca revela seus truques, tá bom? Nunca revela. Nunca revela.